Pelo menos aqui na nossa zona, entre Conselho da Feira e arredores, é uma das mais fortes que temos, de certeza absoluta. Quantos colombófilos é que tem? Neste momento tem 33. Como é que está a colombofilia aqui em Lourosa, nomeadamente nesta associação? Está a correr bem, está tudo andar dentro da normalidade, embora a gente sinta a crise como ninguém. Primeiro porque somos colombófilos e a colombofilia é uma coisa que é só nossa. As pessoas que não participam nisto veem isto de uma forma um bocado, não sei como é de explicar. Não colaboram muito connosco. Quem colabora mais é mesmo quem está metido no meio disto. Os outros, a gente pede, vai pedir qualquer coisa e dizem sempre a mesma coisa. Para pombas, é aquela conversa do costume. E nós temos tentado fazer uma coisa diferente, temos tentado angariar alguns fundos, olha, imaginando coisas e fazendo da nossa imaginação um trabalho todos os dias para angariar fundos, porque isto no fundo tem uma despesa muito grande. E o que supera a despesa é realmente a paixão, e a colombofilia é um desporto forte exatamente pela paixão dos seus próprios colombófilos. Exatamente, isto para andar na colombofilia tem que se ter mesmo muita paixão, tem que se gostar demasiado. E é o que se sente no colombófilo, é uma paixão muito grande pelos pombos. E depois este convívio todo que você presenciou aí, está a presenciar, que também ajuda e de que maneira. E como é que consegue manter esta paixão com estas dificuldades todas? Olha como se pode, como se pode, como se pode, como se pode. É verdade, é campeão? Não. Campeão não, seus pombas? Ele está a brincar comigo, mas ele é mais campeão do que eu para trás. Ele é mais campeão do que eu. Avelar, quantas pombas é que tem? Eu tenho, no meu pombal tenho 17 pombas, 17 pombos, 17. E são todas campeãs ou não? São todas galegas, todas galegas. Tenho uma boa, tenho uma boa. O que é pertencer a esta associação aqui em Lourosa? Eu gosto aqui com a malta, gosto aqui com a malta fixe. Apesar que alguns são assim um bocado, gostam um bocado de golos, mas é a malta fixe. Valdemar, já tirou muitos prémios, já foi muitas vezes campeão, isto é, suas pombas? Eu nunca foi, não sou manhas, sou do meu patrão. Aí, Valdemar, então não é colombófilo a 100%, é isso? Não sou. Apenas cuida das pombas do seu patrão. Sim. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, já tem tudo. Podemos considerar então um verdadeiro campeão? Não, campeão não. Um concorrente médio. É assim, senhora. O que é que eu traz também a Lourosa, já agora, ou duas associações? Toda a vida fui Lourosa, só que este ano fui a Fiães, e também já fui noutros anos a Fiães, mas este ano é que optei pelas duas coletividades. E porquê que opta por duas coletividades? Eu sei que não é o único que costuma fazer isso. Opa, prontos, foi uma opção que eu tomei, 26, 3, tudo certo. Que é uma chance de ser mais vezes campeão, não é? Dar mais oportunidade às suas pombas. Sim, é mais uma chance e pronto, eu vi que tinha uma equipa mais forte e que no tal foi lá, mas isso não tira de que no final é que se vê quem ganha e quem não ganha. E há quantos anos é que é colombófilo? Já sou colombófilo seguramente há 38 anos, mais ou menos. 38 anos, já foi muitas vezes campeão? Sim, já foi algumas vezes campeão aqui nesta coletividade.